Oi, gente, como é que vamos? Meu nome é Celso Onoto, mais uma vez aqui com vocês, falando sobre acupuntura e terapias alternativas em geral. Estou tirando dúvidas de vocês através dos comentários que vocês enviam para mim. E hoje eu vou responder dois desses comentários. Um vai ajudando um pouquinho o outro na forma de entender como é que eu posso fazer em termos de tratamento, como é que eu posso falar sobre uns pontos de acupuntura. Só que vocês vão ver que vou ter que falar sobre vários pontos de acupuntura, então eu não vou fazer um vídeo só aqui, eu vou quebrar esse vídeo em partes menores, porque assim eu me concentro na explicação de ponto a ponto. Vocês vão entender daqui a pouco, vou mostrar aqui para vocês. Então, deixa eu começar aqui. Isso veio através de duas perguntas. A primeira foi da Érica, tá? A Érica Lopes Romano Winich. Ela colocou uma pergunta simples aqui. Tratamento para artrite reumatoide, por favor. Tá. Eu não vou responder exatamente sobre tratamento de artrite reumatoide, mas vamos pensar junto como é que a gente pode fazer um tratamento e escolha de pontos para fazer artrite reumatoide. Tá? Então, eu prefiro fazer isso daí. Tá bom, Érica? Mas vai dar para aproveitar bastante, vocês vão ver. Mas eu vou aproveitar uma outra pergunta feita pelo Vitor Almeida, que ele pergunta o seguinte: o que o professor acha desta combinação para artrite reumatoide? Então, aquela pergunta da Érica, né? Artrite reumatoide. Então, ele sugere os seguintes pontos: ID3, bexiga 62, bexiga 60, R10, R7, VB30, bexiga 23. Ou seria melhor trocar o R7 pelo R3, tá? Então, ele traz essa combinação de pontos. E uma questão também, tá? Trocar ou não trocar o R7 pelo R3, tá? Então, vocês estão vendo, tem vários pontos. Alguns desses pontos já fiz vídeos, já fiz séries falando sobre esses pontos. Então, toda vez que tiver algum vídeo sobre algum ponto que eu já falei aqui, lembre-se que eu vou estar deixando descrições desses vídeos, tá? Aqui na descrição desse vídeo, então aqui embaixo, tá? Vai ter um links com para vocês seguirem para poder ver esses outros vídeos que eu fiz sobre um ponto ou outro específico, tá? Mas eu vou avisando isso aí para vocês direitinho, tá? Mas como tem muitos pontos aqui, Vitor, que eu ainda não fiz vídeo nenhum, então pensei, deixa eu aproveitar e explicar esses pontos. Vamos ver então se ele se encaixa ou não na possibilidade de usar esses pontos para fazer um tratamento de artrite reumatoide. E adiantando, sim, tem vários pontos legais que a gente pode usar para artrite reumatoide, se bem que a gente não trata bem artrite reumatoide, né? A gente faz um tratamento energético. Mas como a pergunta foi bem específica para artrite reumatoide, então vamos lá para ver o que é artrite reumatoide. Então, tem esse textinho que está aqui do lado, tá? Eu peguei da Wikipedia, tá? Então não peguei um texto técnico nem nada, mas peguei da Wikipedia, tá? E destaquei aqui, tá? Vocês podem ler esse texto bonitinho depois, mas eu destaquei aqui o que seria mais interessante para a gente estar focando na visão aqui, que é o básico, tá? Artrite reumatoide é uma doença autoimune, começa por aí. O que é uma doença autoimune? É uma doença em que os anticorpos da própria pessoa não reconhecem partes do corpo da pessoa e começa a atacar essas partes do corpo dela. No caso da artrite reumatoide, como está falando aqui, ele provoca dor e inflamação nas articulações, tá? Ou seja, artrite reumatoide é uma doença em que os anticorpos, a defesa do corpo, se volta contra o próprio corpo da pessoa, atacando suas articulações. Basicamente, é isso. Mas aí tem a descrição toda aqui pra gente, tá? Tô focando isso daqui porque a gente vai ver isso daí um pouco, explicações mais pra frente também, tá? Então, vamos lá. Vitor, eu vou concentrar esse nosso primeiro vídeo aqui para falar sobre o ponto do intestino delgado número 3, tá bom? Que ele colocou aí, possibilidade de usar esse ponto para artrite reumatoide. Primeiro, localização, onde é que esse ponto de 3 está localizado. E está ali, ó, tá? Logo depois da articulação, tá? Metacarpofalangeal, melhor, a articulação que une o dedinho da mão com a palma da mão, tá? Então,
passou o dedinho, tá? Você vai sentir aqui um morrinho, uma articulação, que é a articulação metacarpofalangial, tá? Do quinto dedo da mão, do dedo mindinho. Então, passei a articulação, tá? Eu vou sentir uma depressãozinha bem entre a linha clara e escura aqui da mão, bem na lateral da mão. Tá lá o nosso ponto intestino delgado número 3, tá? Esse ponto, então, por que que ele poderia ter sido escolhido? Bom, o ponto ED3, ele dentro de uma técnica de acupuntura chamada técnica Wushu, que é a técnica dos 5 elementos, ele é o ponto do elemento madeira. Vamos lembrar que a energia do elemento madeira é aquele que alimenta a energia do elemento fogo, tá? Então, madeira alimenta fogo dentro do ciclo de criação dos 5 elementos. Então, esse ponto ED3, ele é um ponto de tonificação do intestino delgado. O intestino delgado está no elemento fogo, ele é alimentado pela madeira, por isso que D3 é um ponto de tonificação. Tá? Então, é um ponto que tonifica a energia do elemento fogo, tonificaria o intestino delgado. O que, que isso tem a ver com artrite reumatoide para a gente? Nada, tá? Não tem nada a ver. Tá? Então, provavelmente não foi por isso que não é dessa forma que a gente usaria o ID3. Então, já está meio 1-0 contra. Tá? O intestino delgado, para que, que serve o intestino delgado, se eu estimulasse o intestino delgado? O intestino delgado, ele move os alimentos pelo nosso corpo. Lembrar, na medicina chinesa, quem faz a digestão dos alimentos, o aproveitamento dos nutrientes, não é o intestino delgado, mas sim o baço pâncreas, tá? Que estaria aproveitando a energia dos alimentos, transformando numa energia que o nosso corpo vai aproveitar. Então lembre-se, medicina ocidental é uma coisa, medicina chinesa é outra coisa. Na medicina chinesa, o intestino só serve para ajudar a movimentar a energia dos alimentos pelo corpo. Então, se os alimentos vão sendo movimentados, tá, de uma forma muito lenta, muito rápida, ou então tá fazendo muito barulho, tá? Tá o tempo todo, né? Aqueles borborismos, intestino delgado, tem alguma coisa acontecer, tá? Tem uma briga lá dentro do intestino delgado. Ou se ele reverte o fluxo, a pessoa fica vomitando muito, tem arrotos, alguma coisa, intestino delgado pode não estar trabalhando legal também. Então, isso daí eu poderia pensar no funcionamento do intestino delgado. O que, que isso tem a ver com artrite reumatoide? Nada também. Ou seja, intestino delgado número 3 parece que não seria legal para usar para artrite reumatoide. Mas vamos continuar estudando. Tá? Mesmo assim, tem uma técnica que fala sobre o uso do intestino delgado que eu poderia considerá-lo como sendo eficaz no tratamento para artrite reumatoide. Não exatamente para artrite reumatoide, mas que eu poderia usar num tratamento de artrite reumatoide. É um texto antigo, bem antigo, que basicamente fala que os canais de energia possuem uma relação entre eles. O problema desse texto antigo é que ele não é muito rico em informações. Ele só fala, por exemplo, que existe uma relação entre esses dois canais, o canal da bexiga e o canal do intestino delgado. Veja bem, ele não fala que existe uma relação entre o órgão bexiga, entre a energia do órgão bexiga e a energia do órgão intestino delgado. Ele só fala o seguinte, que existe uma ligação energética, uma passagem de energia entre o canal da bexiga e o canal do intestino delgado. E essa passagem de energia se dá através do ponto do intestino delgado número 3. Só. Ele não fala muito mais coisa além disso. Tá? Infelizmente, tem textos que são muito vagos a esse respeito. Tá? E ele só complementa uma coisa a mais. Ele fala que é por causa dessa ligação energética que esse ponto ID3 pode ser usado no tratamento de dores na região lombar, tá? No final das costas. Então, basicamente, esse texto chinês fala isso. ID3, que ele tem uma ligação nesses dois canais, ele pode ser usado no tratamento de dores nas costas. Talvez seja por isso que você tenha visto o ponto ID3 sendo usado para artrite reumatoide, ou melhor, não é para artrite reumatoide. Mas se o paciente tem artrite reumatoide e refere dores na região lombar, eu posso então estar usando o ID3. Mas isso não quer dizer que o ponto ID3 seja usado especificamente para artrite reumatoide. É para dores em geral, inclusive aquelas que tenham relação com artrite reumatoide, tá? Mas veja, por que, que existe essa relação? A gente não sabe direito. Tá? Muitas informações que vêm para a gente na medicina chinesa, tá?
é tradição oral. Então, um vai falando para o outro, tá? Então, muita coisa acaba se perdendo no meio do caminho. Infelizmente, na China, assim como em outros países que entraram em guerra, teve muito aquele negócio de queima de livros e textos. Então, muita coisa pode ter se perdido desse processo terrível que existia na humanidade, tá? Falando sobre esse ponto. Mas a gente pode intuir algumas coisas, tá? E estudando um pouquinho mais a fundo, tá, eu acho que eu posso explicar porque o ID3 tem esse tipo de relação. Ó, o ID3, o nome chinês dele é corrente posterior. Lembre-se, eu adoro pegar a função energética dos pontos para entender o que esses pontos fazem, né? O chinês não dá nome por acaso. ID3, tá? A explicação de por que ele chama de corrente posterior, a mais óbvia seria essa. O canal do intestino delgado, ele começa na ponta do dedo mínimo. Depois ele vem correndo pela lateral do dedo mínimo, até que encontra um obstáculo, a articulação metacarpofalangeal, que ele tem que contornar antes de continuar o seu movimento, tá? Ou seja, ele é uma corrente de energia que segue posterior a esse primeiro bloqueio de energia ocasionado pela articulação metacarpofalangeal, tá? Por isso que ele foi chamado de corrente posterior. Essa seria a explicação mais óbvia. Óbvio. Mas vamos tentar entender um pouco melhor, até para a gente poder entender melhor o que esse ponto faz, tá? Que esse nome, tá? Corrente posterior em chinês, se escreve com esses dois ideogramas, tá? Então, ó, esse ideograma, a tradução dele pode ser traduzido como depois, vir depois ou posterior, tá? Então, isso daqui é posterior, tá? Ele é escrito com um sufixo, que significa caminho. Então, esse risquinho aqui do lado, essa bengalinha, significa caminho. E do lado, você tem dois outros sufixos. Um pode ser traduzido como linha, tá? Linha ou trajeto, tá? E outro como progresso lento, tá? Ou seja, um caminho na linha, ou por onde alguma coisa corre lentamente. Já fui me adiantando aqui, onde uma energia corre lentamente, tá? Então, o nome dele todo, tá? A tradução desse símbolo como um todo significa posterior, tá? Mas ele tem esses, ele é escrito dessa forma. Lembrar que tem muitas palavras em chinês, tá? A palavra posterior podia ser escrita com outros ideogramas. Mas no caso ele foi escrito com esse ideograma, que não por acaso tem um símbolo de um caminho, que tem um progresso lento, tá? Um caminho de um progresso lento posterior, tá? Então, esse outro ideograma significa riacho ou corrente, tá? Riacho, o que é um riacho? Depois que a água sai de uma nascente, ela vai começar a correr por um córrego, um riacho, até criar volume e se transformar em um rio, tá? Então, isso daqui é o riacho, tá? Ele é escrito com um símbolo que significa água, tá? Para ter uma ideia, então, tem a ver com água. Aquele mesmo ideograma linha, tá? E em cima dele tem um símbolo que poderia ser traduzido como pequeno. E embaixo dele, um outro signo que significa grande. Então, a água que está passando tem um trajeto linear, começa pequeno para se tornar grande posteriormente, ou seja, um riacho, tá bom? Então, aqui eu tenho um símbolo que fica caminho posterior. Quando eu penso em caminho posterior que se corre lentamente, eu vou me lembrar desse trajeto que corre pelas costas, tá? Que é o canal da bexiga. Então, está lá o canal da bexiga, por onde a energia vai lentamente correndo, tanto é que ele se distribui em dois canais ao longo do corpo, tá? E o seu trajeto é posterior, está passando pelas costas. Então, esse é o conceito de posterior usado naquele ideograma, tá? Então, o ID3 mostra justamente isso, tá? Existe um riacho de energia, onde as águas, as energias vão correndo lentamente, chegando na base da nuca, se divide em dois canais. Por isso que o trajeto é mais lento. E aí eles vão voltar a se unir, tá? Nas pernas, tornando-se um rio único, um rio, um canal de energia único. Então, é por isso que o ID3 tem essa característica. Ele é um ponto do intestino delgado que atua sobre o canal da bexiga. Existe uma conexão desse ponto com o canal da bexiga. O ideograma já estaria mostrando esse tipo de relacionamento. Por isso que o ID3 pode trabalhar
onde essa corrente se torna ainda mais lenta, ou seja, no finalzinho da coluna vertebral, tá? Na região da bexiga, na região lombar. Então, Vitor, o ID3, ele até pela sua simbologia, tá? E dentro dessa técnica, tá? Que essa técnica, como é que ele chama mesmo essa técnica? É uma das técnicas chamada de técnica de canais de conexão, tá? Mostrando que existe uma conexão entre dois canais de energia. Lembre-se, não é que existe conexão entre dois órgãos energéticos, mas entre dois canais de energia existem alguns pontos que criam essa conexão. Só que por causa dessa perda de muitas informações, tá? Ficou só uma referência a sintomas específicos, sintomas locais, no caso lombalgia. Então, ID3 eu posso usar no tratamento de artrite reumatoide? Sim, eu posso usar, tá? E talvez, não sei se você viu esse ponto associado com a bexiga, mas não por acaso, né? Na sequência de pontos que você colocou junto com a ID3, né? Por acaso, ó, você encontra pontos de qual canal? Do canal da bexiga, bexiga 62, bexiga 60, bexiga 23. E não só do canal da bexiga, né? Você acaba colocando também alguns pontos do rim, que é o órgão associado com o canal da bexiga também. Então, existe aqui uma relação entre esses pontos todos? Existe. Coincidência? Tá? Não, não existem coincidências. Existe alguma coisa que mostrava esse tipo de relacionamento. Tá? Mas então, tudo isso daí eu tenho que estar vendo, tá, durante o tratamento. Mas lembre-se também. Nem no consciente sincronismo eu tenho que me preocupar sempre na escolha de pontos. ID3 é um ponto que eu posso usar para artrite reumatoide. Lembrar então que esse ponto está muito relacionado então com a região lombar, tá? A região lombar está perto dos rins. Já estou dando uma dica para falar sobre os outros pontos aqui também, tá? Então eu vou pensar no alimento água, tá? Mas como a artrite reumatoide tem relação com a energia de metal, então eu vou ter que sempre pensar, né? Metal é aquele que alimenta a energia do elemento água. Então será que o problema de água está, ao tratar o problema de água, vou estar tirando muita energia de metal também? Isso tem que estar pensando durante o tratamento, tá? Vou lembrar que o intestino delgado está lá no elemento fogo, o intestino delgado é aquele que controla a energia de metal, então eu tenho que ver se ao trabalhar muita energia de fogo, eu não vou acabar controlando demais a energia de metal. Por que que eu estou falando isso daí, sobre metal focando, tá? É porque tem artrite reumatoide, tem a ver com uma doença autoimune. Pensando em doença autoimune, vou pensar em energia de defesa, e a energia de defesa dentro dos cinco elementos está relacionada justamente com o elemento metal. Então, como esses tratamentos vão trabalhar muito com bexiga, intestino delgado, lá no elemento fogo, eu vou ter que sempre estar dando uma olhadinha em como é que está o elemento metal durante esse tratamento. Se ao longo do tratamento eu estiver percebendo que a energia do elemento metal está sendo afetada, eu tenho que corrigir essas combinações de pontos. Então, sempre vou estar atento a tudo isso daí que eu estiver vendo durante o tratamento, tá? Então, mas de qualquer forma, ID3 pode ser usado no tratamento de artrite reumatoide? Para artrite reumatoide, não, tá? Mas se artrite reumatoide tiver queixas associadas com uma dor lombar, eu posso estar usando o ponto ID3. Aí não teria problema nenhum. Se bem que mais para frente, vendo os outros pontos que você escolheu nessa combinação, talvez ele possa nos surpreender em termos de tratamento de artrite reumatoide. Mas isso então, vamos vendo esses outros pontos. Como falei, vou fazer uma série aqui explicando ponto a ponto. Tá? Passei algumas informações sobre D3, tá? Deixei umas pontas meio soltas lá ainda, tá? Porque eu espero poder complementar essas informações com outras informações, mas eu já passei umas informações bem legais lá, tá? Que vão poder ajudar futuramente a gente a entender melhor até esse ponto D3 em outras combinações também, mas eu acho que eu coloquei informações suficientes lá, espero que ele possa ajudar vocês a entender como é o conceito de como os pontos de acupuntura funcionam, tá bom? Bom, gente, então é isso, tá? Vou ficar por aqui, esse vídeo não quero torná-lo longo demais, mas tá? No próximo vídeo já vou falar sobre outro ponto de acupuntura que o Vitor colocou pra gente, vamos ver se eles vão ajudar a Erika também no tratamento de artrite reumatoide, tá bom?
Fico por aqui. Vou pedir para vocês, antes de mais nada, né? Deem likes, assine o canal, ative o sininho, escreva comentários, compartilhe com os amigos, assine o serviço do Clube de Estudos de Acupuntura, ajudem esse canal aqui a se manter. Tá? Agradeço muito se vocês fizerem isso. Tá? E nos encontramos em outros vídeos. Por enquanto, fico por aqui. Tchau, até breve.